Conheça a 7box, que pode estar trazendo as coleções de NFT de volta nesse grande mercado aí, né, que é a Web3. Hoje a gente vai estar falando um pouco sobre oportunidades e o grande airdrop da Glen que está rolando sobre esse projeto. Fala, gaúchada, pra lá de bagual, pra lá de especial, Gaúcho está aqui com um projetinho um tanto quanto diferente e hoje a gente traz aqui um sorteio, um Glen que está rolando da 7box e totalmente gratuito. A gente já vai estar mostrando para vocês como vocês conseguem estar participando e ter a chance de ganhar aqui premiações muito interessantes. Antes de tudo, antes de começar a estar apresentando mais um projeto para vocês, eu peço que vocês tirem um tempinho, vão lá no canal do Gaúcho, se inscrevam, prende o like, ative o sininho de notificação para você estar recebendo todas as notificações em primeira mão do conteúdo novo que o Gaúcho vai estar trazendo. Isso acaba ajudando demais a gente a estar motivado e estar trazendo sempre o melhor conteúdo para todos vocês. 7box Token, que vai ser lançado na PinkSale, está rolando um airdrop e pode estar avivando, né, revivendo aqui, né, as coleções de NFTs que tivemos aí no passado. A gente sabe que no passado aí era uma febre, até mesmo o Neymar, né, diversos artistas compraram NFTs e eram valiosas demais. De repente, a 7box reavive essa febre que tinha aqui no passado. Eles vêm aqui com coleções exclusivas de arte, né, eles têm aqui, né, o site deles, tem aqui toda a história porque eles criaram, então, né, esse projeto. A paixão por itens colecionáveis encontra-se com a revolução digital dos NFTs. Cada obra de NFT que eles vão estar fazendo, cada obra digital será exclusiva. Combinando aí, né, segundo eles aqui, uma coleção exclusiva aí com segurança, autenticidade aí da blockchain. Você pode estar lucrando consequentemente, adquirindo as NFTs aqui, né, investindo na 7box. Aqui embaixo, pessoal, eles vão estar falando um pouco mais, né, sobre a usabilidade da NFT, o site que está bem interessante também. Temos aqui, né, como vocês vão estar investindo e lucrando através das NFTs. Torne-se um dos 7box NFT. Vocês vão estar baixando ali a MetaMask de vocês ou uma carteira compatível aqui com o projeto, comprando a coleção de NFTs, adicionando na carteira e você pode estar negociando aqui em qualquer lugar que você pode estar comprando ou vendendo NFT. No caso, a OpenSea é a mais indicada. Digamos que ele é um dos maiores sites que negocia NFT, então a OpenSea aqui é bem visada. Token versus colecionáveis. Explore uma coleção exclusiva em que cada item é uma obra exclusiva. Cada um encapsulado em seu próprio NFT, um ativo digital bem interessante. O roadmap deles aqui, criaram aqui na fase 1 a definição de conceito, pesquisa de mercado, formação da equipe. Fase 2, desenvolvimento da plataforma, criação da 7BX, que é o token aqui da 7box. Parceiros iniciais do token e também a fase 3 agora inicia-se o marketing e a promoção de lançamento da plataforma e expansão do mercado. Na fase 4, que é a fase final aqui, expansão da funcionalidade, parceiros adicionais e desenvolvimento comunitário, atualização de segurança e expansão internacional. Parceiros e a Yahoo Finance, temos aqui o Digital Journey e também a Bezinga. Então são três parceiros bem fortes que eles trazem para a comunidade, inclusivemente vamos estar voltando aqui em cima. Temos aqui no Twitter o giro que está rolando de 1% do 7box será distribuído, né, em premiações para 100 primeiros ganhadores. Os 100 ganhadores vão estar ganhando essa premiação. Já convido vocês, seguem eles, a gente já está seguindo eles aqui, que é um dos métodos de você estar ganhando aqui essa premiação do Glen que está rolando. Então já seguem eles aqui para vocês já estar fazendo parte dessas premiações. Aqui a gente tem a pré-venda que está rolando aqui, né? Vai começar daqui 2 horas praticamente. Você consegue estar fazendo parte do projeto. Os links eu vou estar deixando todo na descrição, todas as pré-vendas aqui. É praticamente a mesma coisa, né? Vocês vão estar conectando a wallet de vocês, botando a quantidade que vocês querem estar comprando, pagando a taxinha, vocês já vão estar fazendo parte do projeto. Ressaltando, sempre analisem estritamente todos os projetos que a gente traz. Vê se é do intuito de vocês estar investindo ou não. Todos os ativos são de extremo risco, a gente não dá dica de investimento. A gente apenas traz informação aqui para vocês analisarem e ver se vocês querem estar investindo ou não. Temos aqui então, né, liquidez 40%, 20% que será para buyback. Então teremos aqui um buyback de 20% para estar tentando deixar o gráfico aqui mais seguro, digamos que assim. Temos aqui liquidez bloqueada em 1.100 dias, então traz uma segurança maior. Em 1.100 dias aqui a liquidez vai estar bloqueada, eles não conseguem estar
rompendo e tirando a liquidez. Ressaltando que eles têm auditoria, são auditados aqui, então tá tudo tranquilo. E aqui no Telegram deles, pessoal, aqui eu convido vocês a estar fazendo parte da comunidade, entrando aqui nos fixados, tem todas as notícias, novidades, tem aqui o white paper, temos os anúncios, o Giveaway que está rolando, vocês podem estar acessando também. Clicando aqui, vocês vão ser redirecionados lá para o Giveaway e vocês vão estar participando já desse incrível sorteio que eles vão estar fazendo de mais de 100 ganhadores. E para participar do Giveaway é muito fácil, vocês vão estar entrando no link da descrição do Gaúcho. Vindo aqui, vocês vão estar seguindo eles aqui no Twitter, no Telegram, no Instagram, entrando no Discord aqui, tudo tranquilamente, e vocês já vão estar fazendo parte desse sorteio. Tranquilo, simples e fácil. E para você estar acompanhando a data do sorteio, sempre peço a vocês, entrem no Twitter, no Telegram, no Discord lá também, para você estar acompanhando quando vai ser a data bem certinho, quem vai ser os ganhadores desse grande giveaway que está rolando aqui da 7box. O que a gente gostaria de estar trazendo sobre a 7box, mais um projeto interessante. Era isso aí. Qualquer coisa, deixe nos comentários que a gente vai estar respondendo todos vocês assim que possível. Um forte abraço a todos vocês, uma ótima semana e até a próxima.